Olá, olá, boa tarde, bem-vindos a mais um Se Liga no Guia, quinta e cinco, nesse dia 16 de dezembro de 2021, com muito amor e muito carinho que a gente preparou esse programa, né? Vou chamar aqui para participar comigo o querido Gustavo, que hoje a gente vai trabalhar com um tema tão importante, né? Falando, lembrando de que dia 10 de dezembro foi o Dia dos Direitos Humanos e a gente tem que falar disso o tempo todo. Olá, Gustavo, Olá, olá. bem-vindo! Olá, diretamente da Praça Mauá! Tá um luxo você aí! Ah, aqui estamos, diretamente aqui da região portuária do Rio de Janeiro, na Praça Mauá, nesse Boulevard Olímpico com o Museu da Manhã. Tô vendo aqui já, né, o primeiro distrito naval, aqui a Ilha das Cobras, o Arsenal da Marinha. Tem tudo a ver com o nosso tema de hoje, né, Lu? Sem dúvidas, não tem como a gente falar de Rio de Janeiro, falar de Marinha, falar de direitos humanos, falar da nossa história sem falar de João Cândido Felisberto, né? O nosso almirante negro. Com certeza. É uma satisfação enorme a gente estar no dia de hoje, né, trazendo aqui pela Liguia, né, pelo Se Liga no Guia, esse tema, né, que traz outros assuntos que obviamente estão incutidos, né, estão diretamente ligados a essa revolta da vacina. Tô São até tantas andando aqui, revoltas. tantas revoltas, né? Aqui, no caso, com a revolta da Chibata, especificamente, de 1910, mas que traz justamente o que você falou, né? Essa ideia da questão do combate à discriminação, né? Da questão, né? Da própria forma de tratamento, né? Da questão dos direitos humanos, né? Que estão ligados aí a todos, independente da sua condição, né? De origem étnica, né? De questão racial, né? De questão de poder aquisitivo, né? E a gente vem hoje trazer um personagem que é um líder, né? Foi um líder, né? E um representante desse movimento, né? Da revolta da Chibata, combatendo, né? Toda a forma de punição, né? Que era dada a seres humanos, né? Iguais, porém tratados diferentes, né? Eu acho que é muito legal a gente trazer a revolta da Chibata, né? Até uma coisa que a gente tem conversado, a gente teve no mês de novembro, o mês da Consciência Negra, e ao longo desse último ano, a gente fez vários especiais sobre a questão do movimento negro, das lutas, né, por liberdade, igualdade. E eu acho que é tão importante a gente trazer João Cândido e a revolta da Chibata, porque ele representa isso, ele representa o que é o racismo estrutural no Brasil. E representa o quanto a gente ainda está longe de conseguir que essa luta se termine, né? Porque é uma luta eterna, já que até hoje ele não tem o reconhecimento que lhe é devido, né? Então, Perfeito. isso a gente pode estar até avançando um pouco, a gente vai contar muito da história dele, né, Gustavo? Mas assim, Sim. é dizer que até hoje ele não é reconhecido. E para os guias que estão Oficial. aqui nos acompanhando, não sei se todos sabem, tem a estátua de João Cândido na Praça 15, Pois é. que é um ponto para mim, pelo menos toda vez que faço o tour na Praça 15, passo pela Praça 15, é um ponto obrigatório falar dele. E gosto sempre de mencionar de que ele não está saudando o mar, mas sim que ele está de costas para a Marinha, que a Marinha deu as costas para ele. Né? E é muito Perfeito. importante a gente sempre lembrar isso, não deixar isso passar em branco. Bom, Verdade. aqui vou te cumprimentar. Oi, Rodrigo. Oi, Gabi. É sempre tão bom, estamos tão distantes e tão próximos. Bom, é contigo aí, meu querido. Você assume aí que eu estou com você. Bom, Lu, eu tô aqui. Eu estava avançando justamente para essa homenagem, né, que havia sido foi feita ao João Cândido, né, lá na Praça 15. Eu tô aqui na Praça Mauá. Só que o tempo tá virando aqui, tu tá vendo? Apesar de eu não ter cabelo, tá ventando muito agora, E aí, virando o venta tempo. Eu muito. tô correndo, deve estar ventando muito no microfone. Eu vou correr aqui pro Museu da Manhã para tentar me abrigar. E aí lá a gente Não tem fala melhor. Tá problema. voando aqui, ó. Aqui, tá voando o guarda-chuva, guarda-sol aqui do ambulante daqui, bom. Virou o tempo, tá escuro o céu, tá?
volto, eu vou me alojar aqui no Museu da Manhã. Vou tentar, né? Tomara que eles ainda estejam com horário de acesso. Mas vamos lá. Hoje a gente fala, né, desse personagem, que é o João Cândido, né? Que é o Almirante Negro, mas a gente vai tratar de uma temática que vai abordar um Brasil do início, né, ainda do final do século XIX para início do século XX, quando de fato acontece a Revolta da Chibata, mas que vai ter, vamos ter algumas transformações significativas, né, nessa realidade sociocultural brasileira. A gente está falando de um Brasil que ainda, né, comparando com o ano de 1910, quando a Revolta da Chibata ocorre, no ano de 1888 tivemos a Revolta, tipo, a abolição da escravatura, né? Então, dia 13 de maio. Então, oficialmente, a abolição da escravidão é tida ainda nesse período. Deixa eu só verificar se eu consigo entrar aqui. Tá. É bom e importante lembrar, assim, as pessoas que, não sei se as pessoas conhecem bem a história de João Cândido. João Cândido, deixa eu tirar só o seu microfone. O museu está com acesso ainda? O museu já fechou algumas coisas. Eu estou com um grupo aí dentro, eu queria buscar ele, eu sou guia. Como? Obrigado. Tudo bem? Bom, tirei um pouquinho o Gustavo para a gente ver se ele melhora. Espero que vocês estejam me escutando. Então, a gente vai trazer um pouquinho do que é essa história. João Cândido, ele nasce em 1880. E em 1880, ainda era o período da monarquia, mas ele já nasce como forro, como liberto, né? Filho de escravizados que já haviam sido libertados. Então, dentro dessa história que ele se nasce, ele tem acesso, o que é raro naquele momento, deixa eu ver se ele entrou aqui na transmissão. Oi, Gustavo, estou contando um pouquinho da história do João Cândido do início, né? Dos pais dele. Acho que ele caiu, galera. A gente tenta aqui, tudo ao vivo. Então, ele nasce no Rio Grande do Sul, no interior do Rio Grande do Sul, e seus pais, apesar de serem libertos, né? E ele, obviamente, de família muito pobre, ele consegue ter acesso ao mínimo de educação, ao básico da educação. E aí é isso que é importante a gente sinalizar, porque naquele momento a gente está falando do fim do período da monarquia, início, né, do processo republicano, ele vive isso na infância dele, e quais as possibilidades reais, né, para um negro naquele momento. Né? Uma coisa que a discussão que eu sempre gosto de trazer muito nos passeios quando eu faço não é simplesmente estar livre, não é simplesmente abolir a escravidão, você não faz simplesmente o currículo e vai procurar trabalho. Então, são as dificuldades dentro de um sistema de escravidão que está apoiado, né, em toda a estrutura do país. Então, João Cândido, ele faz parte de um imenso grupo de jovens que a única possibilidade que tinha era através das Forças Armadas. E aí ele se alista primeiramente no Exército e serve ao Exército depois indo para a Marinha. Isso é uma coisa interessante, porque naquele momento só existia o Exército e a Marinha, os dois aceitavam somente para marinheiros ou soldados ou baixas patentes, pessoas negras. Os oficiais eram somente brancos. Pois é, e o João Cândido ele entra como grumete. Né? Exato. Inclusive é interessante, porque havia uma tradição de pegar as crianças e levar para a Marinha, levar para o Exército na marra. Ele se alista. Isso é uma coisa muito interessante. Ele é o número 40 em se alistar para a Marinha. Ele quis ir à Marinha. Né? E ele era tão bom, tão talentoso, que ele, além de entrar para a escola de grumetes, não é drumete, galera, é grumete. Grumete. Ele é tão bom que ele se torna professor dessa escola. Né? Ele se torna um dos professores dessa escola de grumetes. Então, assim, você vê qual o talento daquele homem, que apesar de não ter tido acesso à educação formal, sabia umas poucas letras, mas que era muito inteligente. Ele era, inclusive, reconhecido por isso. Ele chegou a ser instrutor, né, Lu? Ele foi instrutor da escola de grumetes. Ele era o tipo de pessoa que, assim, ele olhava você fazer uma vez, ele sabia repetir, ele sabia
tudo. Ele sabia tudo do navio, tudo das embarcações. Ele era capaz de fazer tudo, de manobrar, de ser do timão, ser da hora, a parte de navegação, até na parte de rádio, que era uma novidade naquele sistema, naquela época, ele dominava tudo. É, só para situar, né, Lu, eu acho que é legal a gente entender que ele tinha, se eu não me falo a memória, 14 anos apenas, quando em 1895, né, oficialmente ele dá entrada, né, à Marinha, lá no Rio Grande do Sul, né, onde ele vai ter esse acesso, né, essa função, como marinheiro, né, e vai estar despontando, né, numa carreira militar de sucesso, com dizendo que ele vai ter viagens, né, diversas pelo Brasil e pelo mundo, né, e vai ter contato, né, com outras realidades muito importantes, até no sentido de desenvolvimento cultural, político, né, onde ele vai participar ou vai estar presente em alguns países em que tiveram movimentos de reivindicação, né, de reivindicação por melhor. Estou aqui no, perto quem do... Quem sabe faz ao vivo, aqui é assim. Primeiro, naval, isso aí deve ser alguma corveta, sei lá, alguma parada aí. Ah, não, ó, tá aqui a embarcação que vem lá da Escola Almirante Vanderkolk, que está atracando aqui agora. É o final do expediente, porque amanhã... Se eu falar, amanhã tem licença administrativa na Marinha, e eles já entram em recesso. Agora só volta no dia 4. É, já estão trazendo os oficiais aqui para a terra, né? Para poder. Tá vendo? É isso, já está anunciando aqui, tocando Gustavo, o sinal. O Rodrigo disse que está chovendo horrores, um temporal. Muita coisa, eu estou nessa chuva. Então se prepara que hoje é com emoção. Exatamente. Mas então, até essa citação, né, que eu estou falando do João Cândido, né? De ter a sua formação, porque quando a gente pega ele como o líder da Revolta da Chibata, parece que a gente está falando de um personagem que caiu do nada, né? Que surgiu, simplesmente foi encaixado ali para poder, né, ter um nome, para poder cumprir uma função, né, dentro de um movimento social. Mas não, tanto o João Cândido já participava, já tinha uma formação, já tinha um processo, né, de desenvolvimento da carreira militar, mas também ele já sofria ou sofrera durante toda a vida dele, dentro da própria Marinha, várias punições, né? Ele já havia sofrido... Eu cheguei até a anotar isso. Ele sofreu 9 castigos, porque os castigos na Marinha, eles eram... Ou você era preso de 3 a 6 dias a pão e água, ou você recebia 25 chibatadas. Porque, apesar das chibatadas terem sido excluídas e proibidas no Exército e outras formas de punição, a Marinha ainda tinha o direito de fazer as chibatadas, de dar as chibatadas. Mas a regra era 25, e não era só dar as chibatadas. Era dar as chibatadas, rufando os tambores, com todo mundo perfilado, assistindo. Punição então, exemplar, né? Tal qual era feita a chibatada na senzala, né? Ou seja, no terreiro da senzala, onde era exibido a todos aqueles, né, escravizados que, se cometessem qualquer tipo de deslize, teria uma punição severa como essa. Então, assim, a gente está falando em todo um processo que aí já existia, né? Mesmo após a abolição da escravidão, né? E que uma instituição formal, militar, como a Marinha, continuava executando ela, né, em aberto, assim, como algo, como regra, né? Não, isso e já... a regra era contra soldados e cabos que eram quem? Negros. Você não tinha... Óbvio. Era se houvesse, era um ou dois, no máximo, porque soldados e cabos eram basicamente negros. Então, era uma manutenção da estrutura racista dentro da hierarquia militar. E a Marinha, ela mantinha isso. Então, como isso era grave, né? E como o João Cândido, ele tinha, pelo seu histórico de dedicação a participar da Marinha, ele era uma liderança nata, né? Ele era já um líder. Ih, caiu. Travou. Voltou. Eu sumi aqui, mas... Eu te vejo. Tu me vê? Veja, eu estou tentando voltar aqui. Mas beleza, eu tô processando. Deve ser as conexões aqui das redes das operadoras, né, de celular. Com essa chuva, você não tem noção do que está chovendo aqui, Lu. Ai, meu Deus. Absurdo de vento e chuva torrencial.
Aqui eu vou te dizer de onde eu estou. Hoje está fazendo, nesse momento, 7 graus, mas fez um lindo dia de sol. 7 graus na Holanda, eu imagino que seja verãozão assim de praia. É quase verão, né? Eu estou congelando, mas assim, é quase verão. Mas assim, a expectativa é que o inverno chegue de verdade só depois do dia 20. Aí que vai para -2, -3. Pois é. Mas então, eu até queria citar que nesse processo, né, que a gente está evidenciando como eram os maus tratos, né, a negros que estavam dentro da corporação, obviamente fora também, e que os cargos que eram exercidos eram cargos de extrema força, né, que eram exigidos trabalho físico, eram os tratos, não eram nada agradáveis. E também a condição da remuneração era baixíssima, as horas trabalhadas, assim, exploratórias, né? Assim, coisa gigantesca, e que também tivemos alguns movimentos anteriores manifestando contrariedade às punições, né? Alguns comandantes que exerciam essa função de comando de uma maneira extremamente violenta. Então, assim, já, até chegar em 1910, com a revolta da Chibata, já tínhamos outros movimentos dentro da própria instituição que reivindicavam mudança nesse quadro, nessa condição. Né? É porque tá falando assim, questões, na verdade, que se a gente for pensar bem, até hoje são questões dentro das Forças Armadas. Melhorou perfeito. Muito, sem dúvida, nos últimos 20, 30 anos, mas a gente está falando de um rancho, né, que é o alimento, que seja de boa sim. qualidade, que não seja podre, né, porque a gente está falando principalmente de um período onde o rancho servido ao seu exército, não aos oficiais, mas aos cabos e soldados, praticamente comida podre, os soldos eram pagos em atraso, às vezes não eram pagos de forma inteira, e trabalho em horário extenuante. E se você questionasse qualquer coisa, você era preso. Aí você era preso a pão e água ou levava chibatada. Então, o que é isso, né? Que condições são essas que surge essa nova república, que se diz, né, que tenta criar toda uma nova história e continua mantendo esse sistema? Né? Então, denuncia muito do que é esse racismo e essa estrutura, né, que até hoje a gente pode dizer que acontece. Gente, ele caiu de novo. Tem milhões de entradas agora. Estou voltando, deve estar me escutando. Estou te ouvindo. Eu também não estou me vendo. Estou vendo você, mas não estou conectando. Está ventando então gente... muito aqui. Ah, então tá bom. Vamos ver se a gente consegue levar assim. Vamos que a chuva nos ajude. Então, assim, a gente vê como era importante. Então, ele vivencia tudo isso. João Canja, ele era um líder. Existem algumas fontes, eu ainda não consegui verificar isso, mas que ele também era um mestre capoeirista. Ele era um mestre capoeirista, lembrando que capoeira naquele momento era proibido por lei. Então, ser um mestre capoeira era também já algo a ser... né, que tinha a mística de que era bandido, de que não era boa pessoa. Então você tem isso. Mudei ele. Será que agora ele entrou? Bom, então isso é importante a gente pautar. Quem era esse personagem? Quem era esse homem que se torna essa liderança? Porque você não se torna líder de um grande movimento como esse, que a gente pode até classificar como um dos movimentos mais importantes que a gente tem no período republicano, e eu acho que até em período todos os séculos, né, que a gente tem nos 500 anos, que é um direito realmente, uma luta por sobrevivência, pelo fim do castigo físico. O João Cândido, eu já estou avançando, Gustavo, está me ouvindo? Aham, estou ouvindo perfeitamente. O João Cândido, ele vive também um momento onde a Marinha de Guerra brasileira, ela toma uma decisão de renovar sua frota e tem que fazer uma revolução nisso. Então, é nesse momento que ele, por ser tão bom, tão talentoso... Experiente, né? Experiente. Ele é enviado para a Inglaterra para justamente quando o Brasil faz a compra dos encouraçados São Paulo, Minas Gerais. E o cruzador Bahia. E ele vai ser enviado. É que nem assim, você vai dar uma Ferrari. Se uma pessoa não sabe dirigir, não vai dar certo. Eles pegam um grupo de grumetes, de marinheiros e envia a Inglaterra. E eu acho que aí é que é a grande revolução.
que ele vê que os soldados, que os marinheiros não eram tratados da mesma maneira. Ao chegar na Inglaterra, eles têm contatos com os marinheiros russos, ingleses. Lembrando que a Inglaterra, naquele momento, era uma marinha profissional. Exatamente. E os inclusive, russos... essas embarcações que foram adquiridas, né, o Minas Gerais e o São Paulo, foram consideradas mais poderosas, talvez até do mundo. Né? Não sei como era essa qualificação, mas era... realmente um equipamento de alta potência. Com a obrigado, compra, com a compra dessas embarcações, o Brasil se torna a terceira maior potência naval do mundo. Isso não é pouca coisa. Além do investimento financeiro que isso significava, tinha a questão do poderio de guerra. A gente está falando de ser a terceira maior potência naval do mundo num momento onde o mundo estava se reorganizando, as fronteiras estavam se refazendo, né? O Brasil estava saindo do processo da monarquia, então realmente é um processo politicamente muito importante. E lá na Inglaterra eles têm contatos com os soldados russos, com os marinheiros russos. Quem aqui já assistiu o filme Encouraçado Potemkin? É um clássico de Eisenstein, que tem que assistir, ele é de 1925, é um filme clássico do início da União Soviética, mas que conta justamente da rebelião de marinheiros na época de 1905 contra essa questão da alimentação podre, porque na marinha russa era dado alimento podre aos marinheiros. E eles se revoltam, o czar naquele momento diz não, está tudo bem, a gente vai fazer, vai acertar isso, e acaba, claro que não, e mata todo mundo. Isso se torna, inclusive, o que a gente pode dizer um dos início do momento que leva à Revolução de 1917, né? Que são essa questão das mortes, da violência, né? Do encouraçado Potemkin. Exatamente. 1905, yeah, isso foi 1905. Então, eles têm acesso a essas informações, porque a gente tem que lembrar, era um mundo onde as informações elas não chegavam, né, na rapidez que chegam hoje. Então, como isso foi determinante para eles definirem que precisavam fazer uma revolta e que precisavam terminar com a punição física? É contigo, Gustavo. Exatamente. Assim, a gente está tratando do movimento, né, dos maus-tratos, das péssimas condições que o João Cândido também passou, mas no momento em que foi-se feito todo um processo de negociação, onde o próprio João Cândido chegou a estar presente, junto com o presidente da época, que era o Nilo Peçanha, né? E ele teve a condição de expor a realidade que era vivida, das punições, de oficializar, né? Ou seja, o que já antes era proibido, a punição com chibatadas, mas era executado, ele foi negociar. Porém, isso não foi, de fato, cumprido. Isso é prova de que eles tentaram, por bem, na conversa, negociar. Exato. Né? Mas não foi. E, justamente, eles conseguiram organizar um movimento dentro os marinheiros, né, negros, que determinaram uma data, no ano de 1910, no dia 25, se não me falha a memória, de setembro... A previsão é que a revolta fosse dia 25 de novembro de 1910. Isso. Porém, contudo, houve uma punição muito severa 3 dias antes, no dia 22, onde, se não me falha, 250 chibatadas. Então, é justamente isso. O Marcelino, que era um marinheiro, ele entra com 2 garrafas de cachaça no encouraçado Minas Gerais e não podia. E aí, um outro marinheiro viu, denuncia. O capitão resolve fazer uma punição exemplar. Perfila todos os soldados, manda rufar os tambores, e ao invés de dar 25 chibatadas, decide dar 250 chibatadas. Absurdo. É brutal.
Inaceitável. É brutal. E aí, é óbvio, ele deu as 250 chibatadas, quando terminou, o capitão achou que estava tudo lindo, se arrumou e saiu para a cidade, pois naquele dia havia o jantar de posse do novo presidente, Hermes da Fonseca. Hermes da Fonseca. Que, inclusive, estava sendo contestado pelo candidato reitor, que era o Rui Barbosa, que alegava que alguns votos, né, feitos em algumas áreas e supostamente não teria maioria, ele havia sido eleito. E então estava já uma condição política bem complexa na cidade, né, em terra. Mas essa questão bem particular da punição que havia ocorrido na embarcação, já estava, né, rolando um movimento interno, já se organizando para poder tomar a embarcação, aproveitando que o comandante estaria fora. Porém, contudo... Mas imagina, ele sai, óbvio que isso não ia dar certo, o povo estava puto, né? E com razão, e com muita razão, e aí eles tomam a decisão de adiantar a revolta de 25 para 22. Perfeito. E apontam 84 bocas de canhão na direção da cidade do Rio de Janeiro. Olha que coisa! A gente está falando... As embarcações mais potentes... Eram as mais modernas do mundo. Eles podiam ter destruído a cidade. Eles chegam a dar um tiro de aviso. Contra o Catete, né? O Palácio do Catete, se não me falha mesmo. Só que pegou no Morro do Castelo e os estilhaços, e aí eu acho que foi a grande merda, os estilhaços atingiram duas crianças, né? Uma parte da população em pânico, os ricos fogem para Petrópolis, outros fogem para o interior e os curiosos fogem para a Praça 15 para ver as embarcações. Né? Uhum. Porque tem de tudo, tem aqueles que aplaudem, tem os que têm medo. Então, é um momento que, assim, imagina, né? Hoje já seria incrível isso, imagina naquele momento, em plena Baía de Guanabara. Tinha também registros na época, porque haviam outras embarcações de outras marinhas que tinham vindo especialmente para a celebração da posse do presidente da República. Então, haviam outras marinhas presentes vendo aquela situação. Né? A gente consegue hoje encontrar, por exemplo, saiu no New York Times. Sim. Então, olha que coisa doida. Né? A gente está falando de 1910. Então, como aquilo foi importante, decisivo, né? E como a gente estuda até um pouco sobre isso. Perfeito. E, inclusive, as consequências disso, né? Não só para o objetivo que era impedir que essa punição, que esse tratamento fosse continuado, houve uma negociação a partir desse momento, né, de uma ameaça pela revolta, e o acordo feito e a traição, né? O não cumprimento desse acordo, que me deixa mais revoltado também agora. Sim, a gente sabe que foi a postura da Marinha. Quem negociou o acordo é o próprio Rui Barbosa, que naquele momento era senador, ele não havia sido eleito. Ele que entra na negociação para ser um tampão entre o governo e os membros da Revolta da Chibata. E ele negocia uma anistia. Essa anistia, inclusive, ela é publicada, ela sai em diário oficial. Então, não é que... Sim. Ah, não, eu dou anistia, mas mudei de ideia. Não, essa anistia, ela existe. Né? Ela Sim. foi publicada, ela é agora... Né? Cumprida, não foi. Cumprida não, porque né? A anistia daria aos líderes, aos membros participantes da Revolta da Chibata, né, uma total condição de... não serem punidos, de não serem presos. Porém, contudo, um dos principais líderes, né, que é o próprio João Cândido, vai ser punido severamente por ser expulso da Marinha e vai sofrer assim, severamente, né, as condições na vida dele, né, para retomar a condição de trabalho. Isso, né, isso imagina. Destrói a vida dele e destrói a vida da família dele. E aí a gente é importante entender, porque assim, oficialmente ele recebeu a anistia da Marinha. Né? Então a Marinha meio que se exime disso. Só que Sim. dias depois, houve uma outra revolta, que
que é uma revolta dos fuzileiros navais na Ilha das Cobras, que não Sim. tinha a ver com João Cândido. João Cândido, inclusive, se oferece para negociar isso. Mas a Marinha, que estava com vontade de culpar, de meter ele na cadeia, aproveita a situação, pega ele, pega os outros líderes da revolta da Chibata e pune todo preso, mundo. Né? E, exatamente, pega todo mundo, pune todo mundo. E aí é que vem o toque da crueldade, né? A crueldade já começava antes com as 250 chibatadas e ela continua. Porque eles pegam esses líderes, 17 pessoas, colocam na cela número 5 da Ilha das Cobras, que é uma cela para duas pessoas. Mas antes de colocá-los, eles jogam cal e água. E aí, ao longo da noite, era véspera de Natal, o carcereiro-chefe resolve passar o Natal com a família, leva a chave, e eles passam dia 24, 25, e só dia 26, quando ele retorna, das 17 pessoas que estavam na cela, 15 morreram por conta de contaminação com a cal. Somente 2 sobreviveram. João Cândido e mais um. Então, o nível de crueldade que a gente está falando é realmente assim, é uma atrocidade. É desumano o que fizeram. E aí tiram ele dali, óbvio, o cara está traumatizado, ele viu os amigos dele morrendo na frente dele, intoxicados com cal, ele fica traumatizado. Mandam ele para um hospício. Perfeito. Ele ainda fica mais de 6 meses no hospício, até que o chefe do hospício, assim, ele não é maluco, ele está traumatizado. E aí não bastasse isso, exoneram ele da Marinha e ele fica sem nada. É de uma crueldade impressionante. E é claro que isso afeta não só ele, mas a família toda dele. Sim. Né? É, ele vai trabalhar na estiva, né? Um trabalho muito severo, né? Muito assim, exigente, né? Da questão física. Então ele vai trabalhar no Porto do Rio e vai avançar, né, na vida dele, morando em São João de Meriti. Na Rua Turmalina, até existe uma Perfeito. Peça que estava online em cartaz, eu recomendo quem puder assistir, é Turmalina, que conta a história de João Cândido, também com a visão da sua família. Porque, Perfeito. Como ele era um líder, né? Imagina, depois que ele sai e vai trabalhar no Cais do Porto, na estiva, ninguém ia dar trabalho para ele. Então, ele era, inclusive, um homem talentosíssimo. A gente está falando de um belo homem, de 1,90m, forte, inteligente, preparado, que sabia manejar, né, as maiores embarcações da sua época. Então, não era uma pessoa qualquer, não era um personagem qualquer. Né? Então, ele chamava atenção. Né? Então, assim, e ele não tinha oportunidade. Né? Ele não teve a oportunidade de conseguir um outro trabalho, de outra sustentação. Sua segunda esposa, por conta disso, comete suicídio. E isso se torna um trauma para o resto da vida dele. Né? Então, assim, como ele foi afetado. E, ao mesmo tempo, como ele significa tanto, né? Numa questão de uma luta. Né? Uma luta por algo tão simples que é respeito. Pois é. E assim, e até o que você falou, Lu, até hoje essa luta continua, porque um reconhecimento histórico de um personagem que representou mais do que um grupo de militantes, né, da Marinha, que sofriam punições, ele ainda hoje, como ser humano, como negro, como alguém que durante toda a sua vida, né, continuou lutando, no sentido até de ter participado de alguns movimentos políticos, mesmo que dentro de uma linha de pensamento que a gente hoje não considere algo tão democrático, né? Que é a linha integralista, né, do Plínio Salgado. Ele foi um dos líderes, né, do movimento integralista regional, mas teve essa participação. Independente disso, ele teve uma continuidade, né, na posição dele de buscar algo melhor para a nação, para o Brasil, por ele, pelo seu, né, grupo social. Né? Então, isso é uma questão muito importante também. E até mesmo, como você citou,
a estátua do João Cândido, né, como a Mari falou, na Praça 15, eu, sinceramente, faço muitas críticas ao local em que ela foi colocada, ao destaque que ela não tem, né? E por mesmo que você faça uma visão dele estar de costas para a Marinha, né, de que ele esteja, né, negando ou contrariando, né, o tratamento péssimo que ele teve, ela está num local em que não há uma visibilidade, um reconhecimento digno a alguém como ele. É, eu te digo, inclusive, porque assim, a Mari que me conserte até, porque a Mari sabe, ela foi posta em outro local, aí depois ela foi movida. Eu sei no Palácio que do Catete ela foi. É, aí ela foi removida. Aí depois, em tese, aquela estátua era para ficar em frente à Marinha. Só que a Marinha não deixa, porque isso é uma questão importante. Olha que coisa doida. Isso aconteceu em 1910. Ele sai da Marinha em 1910. Ele falece aos 69 anos de idade. Já em 1969, se não me engano. Então, a gente está falando já do período durante a ditadura militar. Tudo bem, vamos dar a colher de chá que foi durante a ditadura. Porém, em 2008, ele é reconhecido, né, durante o período do governo que havia, ele é reconhecido, ele ganha na justiça o direito de receber, porque se ele permanecesse no exército e não houvesse a diferença da questão de cor, ele chegaria ao grau de almirante, então ele receberia, ele tem por direito, ele e a família dele, de receber não só o reconhecimento de almirante, mas todos os vencimentos, né, do que seria a carreira dele. Isso em 2008. Nós estamos em 2021. Esse dinheiro ainda não foi pago, a Marinha ainda não reconhece. Então é muito triste isso. É muito triste que a gente pode cometer, a gente cometeram erros, tudo bem. Mas, assim, o mínimo é reconhecer, o mínimo é pedir desculpas e aceitar isso. Então, como isso até hoje é uma questão, né? Como em 2021 ele ainda não é reconhecido, ele, para mim, e eu acredito para você também, Gustavo, é uma das maiores lideranças que a gente tem na nossa história e que a gente devia lembrar dele, falar dele o tempo todo, né? Porque ele sofreu até o último momento sobre isso. Sim. E digo até assim, ele teve algum reconhecimento popular, vamos dizer, quando ele vai ter samba enredo, né, em homenagem a ele, ele vai ter alguns sambas enredo, na verdade, e vai ter também livro, né, um livro que vai, alguns livros, mas que vão retratar, trazer essa memória, essa imagem, esse personagem de uma forma a elevar. A Cecília está, né, falando aqui, ó. Cecília está falando, mas é na ditadura militar que a música de Aldir Blanc e João Bosco torna o Almirante Nilo conhecido no Brasil inteiro. Exatamente. Exatamente. Mas a censura mandou trocar para Navegante Negro. Aí depois é que exatamente mudou, né? É. Até mas porque ele não chegou no cargo de almirante, né? Oficialmente não, mas é uma representação de valor. Mas ele era chamado pelos amigos dele, porque quando ele toma conta dos encouraçados... No período dessa negociação, ele faz manobras na Baía de Guanabara. E era tão genial o que ele fazia, que além inclusive saiu uma coisa, eu falei, saiu no New York Times, saiu na mídia francesa que os marinheiros brasileiros eram os melhores do mundo. Por conta disso, eles faziam manobras que ninguém fazia com aqueles encouraçados. E isso quem fazia era João Cândido. Então ele era realmente acima da média. Ele teria sido... Ele era chamado de forma carinhosa pelos outros marinheiros de almirante. O mestre sala dos mares, é isso aí. Isso. O Fábio Nascimento está comentando aqui, ele trabalhou na construção do petroleiro em homenagem a João Cândido. Que bom saber que existe, que eu não sabia. É uma honra. Então, assim, a gente vê essa importância, né, de que personagem é esse e que a gente fala tão pouco. Né? Perfeito. Mas é isso, Lu. Assim, eu acho que a gente certamente teria muito, né, a trazer dele, até mesmo você mesmo citou, né, tem um parente dele, não sei se é... É um amigo meu, muito querido, que é professor em Duque de Caxias. Legal. É professor de artes, ele é negro. E aí um dia tinha terminado um tour com a Maria até...
e estava voltando para casa no ônibus, aí a gente fica no Instagram, né? Aí ele, de repente, eu vejo a foto de um homem. Eu falei, é a foto de João Cândido. Aí ele estava assim, não, meu bisavô é Zilu Felisberto. Aí eu assim, peraí, esse é João Cândido. Ele, não, é meu bisavô, Zilu Felisberto. Eu falei, então você é sobrinho neto de João Cândido? Ele, não. Eu falei, como não? Ele é a cara do João Cândido e tem o mesmo sobrenome. Pergunta para sua mãe. Aí ele saiu, foi perguntar com a mãe. Daqui a pouco, deu uns 10 minutos, ele... Eu não sabia, ninguém na família fala isso. É segredo de família. Olha que coisa. Isso. Até hoje. Uma memória, ela é apagada, com uma memória de quantos outros representantes que lutaram, que fizeram parte de movimentos, que combateram a discriminação, a violência. E até hoje a gente sofre ainda mais, né, esse tipo de atitude que impede, né, a ocupação de cargos no poder, né, de jovens tendo acesso à educação, à política, a cargos políticos, porque isso é quase que manipulado, quase não, é manipulado de fato. E um próprio parente, imagina quanto isso é grave, né? Eu fiquei tão chocada, exatamente, porque assim, eu falei para ele, cara, você trabalha com educação. Ele falou, gente, mas eu nunca imaginei. Aí ele depois, claro, foi conversar com a mãe, assim, era segredo de família, sabe? Ninguém falava, por ninguém comentava. Por conta da perseguição, a família dele sofreu. E até hoje. E até hoje, porque até hoje lá na casa deles, que é a mesma casa, lá na Rua Turmalina, em São João de Meriti, tem nego que bota despacho. Imagina aí na porta da sua casa botar um despacho. Tem gente que bota coroa de flores, tem gente que quebra o vidro, né? Até o Negro Muro, que é um movimento muito bonito, né? De pinturas de lideranças, de pessoas importantes da cultura negra, pintou no muro da casa dele. Foram lá, destruíram, tiveram que consertar de novo. Então, assim, olha que coisa louca. Até hoje a gente está falando de uma revolta de 1910. São Mas, mais Lu, de 100 eu acho anos. Que isso entra justamente o que a gente está vivendo hoje com uma condição de um governo, né, que muitas vezes estabelece um líder de um Instituto Palmares que quebra totalmente o propósito, que desmonta toda uma construção de heróis, de valores humanos, pessoas que tiveram participação e luta, sabe, para elevar, para esclarecer, para conscientizar as pessoas do que foi essa realidade de um Brasil escravocrata e as consequências dela. E a gente hoje vive, né, um processo oposto, né, com quem nos representa fazendo um trabalho que denigre a imagem desses heróis, sabe? Que muitas vezes o sistema, ele é o principal agressor. Ele oficializa essa punição, como a gente viu a revolta da chibata, ele oficializa quem são os heróis, e aí, como você falou, até hoje a Marinha não reconhece ele. Por que a estátua dele não foi colocada diante da Marinha? Porque isso, pra a atitude mim, dele é inconcebível. É assim, a coisa assim, como é que pode, a essa altura do campeonato, né, a gente ainda discutir isso? Né? Perfeito. Ó, tá aqui ó, o pessoal falando, temos que perseverar isso. Muito triste. Viva João Cândido. É exatamente isso, Luiz Fernando. Aqui está todo mundo comentando aqui nos comentários. É isso aí. É isso. A gente não basta. É uma coisa que eu estava discutindo realmente outro dia sobre isso aqui na Holanda, né? Estou aqui visitando minha mãe depois de 2 anos, matando saudade, né? E a gente estava discutindo isso, assim, que não basta. É só pedir desculpas e não basta passar pano, não basta não ser racista, tem que ser antirracista, tem que lutar todo dia, porque é estrutural, está em tudo. Tá em tudo. E eu digo assim, eu como guia de turismo, como professor de história, quantas vezes eu faço questão de, em todo o roteiro que eu conduzo no Walking Tour pela Praça 15,
eu vou até o João Cândido, eu exibo para quem não tem nem ideia de quem ele é, para que desperte essa consciência do valor desse ser humano que lutou contra a agressão, contra a discriminação, contra a punição injusta dos marinheiros na época, né? E essa condição, então, assim, a gente como profissional que está aqui, né? Quantos roteiros que a gente conduz e quanto a gente pode construir como educadores, né? Como cidadãos, né? Para poder mudar essa realidade. Então, assim, eu vou responder aqui a pergunta da Cecília Bucão. A estátua está exatamente aonde? Praça 15, você tem em frente, ó, de costas para o presidente Antônio Carlos, você tem a Praça 15 na sua frente. Cecília, hoje a gente tem a estação do VLT, ponto final do VLT na Praça 15, né? Justamente ali no VLT, voltado para onde ali nós temos o... Não, do lado direito... Do lado direito, você tem uma estátua de Dom João VI. Isso. Aí tem a estação do VLT. E do outro lado, escondido, está a estátua de João Cândido, olhando para a Baía de Guanabara. Inclusive, exatamente. É uma ótima oportunidade que você desce com o passageiro na Praça 15, anda a Praça 15 e fala... Da Praça 15, e vai levando na direção do VLT, porque ali, além de ter estátua de João Cândido, você tem a melhor vista da Ilha Fiscal e da Baía de Guanabara. Então, dá para colocar já tudo ali e já fazer o speech ali mesmo. É isso aí. Ah, beleza. Assim, Lô, eu não sei se a gente pode responder mais alguma pergunta, alguma questão. Tem alguma pergunta aqui? Está sem a placa de identificação, não só ele, mas todas as placas de identificação de todos os monumentos do Rio de Janeiro foram roubadas nos últimos anos. Bronze. É, o que existe é uma, está escavado ali na pedra, que é um homem negro. Mas isso é muito relativo, né? Mas eles todos foram retirados. Inclusive, se você na Praça 15, todo o ornamento que tinha em cobre do General Osório, tudo ali foi tudo sumiu. Né? Tudo foi roubado, tudo. Uma chave da Fonseca lá depois da Cinelândia. E por aí vai. É. Então está tudo roubado. Agora sim, a gente espera que a cidade volte ao seu glamour. A gente espera que João Cândido seja finalmente reconhecido. E eu acho que fica essa missão para a gente, nós guias. A obrigação de, na Praça 15, levar para ver a estátua de João Cândido e contar um pouquinho da história dele. Né? Obrigado. Lu, eu queria agradecer a todos, né, que participaram, aí o pessoal que está comentando, a Cecília, o Arnaldo, Gláucia, né, o próprio Flávio Machado elogiando a nós, ao João Cândido, Luiz Fernando, e a ti também, Lu, que diretamente da Holanda, né? Eu controlando o fuso horário, eu falei, gente, eu tô toda confusa no fuso horário. Que horas são aí? São 9 horas da noite. Ah, tá, beleza. 10 eu vou fazer vai o jantar agora. Vai night já, né? Vai esticar, né? Eu queria que night, nesse país, gente, nesse país, muita gente não quer se vacinar. E aí, por conta disso, o governo voltou a fazer lockdown, tudo festa às 5 da tarde. Então, depois das 5, você não tem um café, um restaurante, um lugar, você não consegue. Isso. Então, eu posso passear de dia só, ir ao museu, que nem é um esforço, né? Uh-huh. Mas eu não vim aqui para passear, eu vim aqui para ficar com a minha mãe. Oh, mami. Manda um beijo para a mami também. A mami está toda empolvorosa. Né? Sido... Gente, a pandemia faz isso, né? A mamãe mora longe, beleza. Não posso vê-la. Então, estou aproveitando, tirando uma casquinha. Mas daqui a pouco eu estou de volta, e não pensem que vocês vão se livrar de mim. Não, já contando com o teu retorno o mais breve possível. Então tá bom, gente. Querido, muito obrigada. Obrigada a todos. A todos que nos acompanharam. Obrigada, Luiz Fernando, Cecília, Clarice, Arnaldo. Arnaldo está fazendo declarações em russo para mim, para eu voltar para o Brasil. Entendi. Eu queria entender o que estava escrito. Eu vou botar no Google Translator depois. Ele, ia copiar. Ele botou Vernúcia Clunia. Volte, Luana. Inclusive, volto. Pessoal... É, podem divulgar a live, né, para que as pessoas tenham acesso, ela está gravada, né, vai estar lá no site da Liga, no Instagram, no Facebook,
E estamos aí para poder a gente crescer mais. E muito importante, a gente vai fazer um recesso de Natal e Ano Novo, porque nós também somos filhos de Deus, né? Ou de qualquer santo ou espiritualidade que vocês acreditem, né? Então, assim, nós não teremos Se Liga no Guia no dia, semana que vem, nem na última semana. É, porém, estaremos de volta. Estou até aqui com um programa, calendário. Temos agora um calendário, gente. Estou me sentindo tão moderna agora. É, já temos agendado para o mês de janeiro os próximos programas. Teremos no dia 6 de janeiro sobre o Dia do Fico. É, depois teremos no dia 13 de janeiro a Guerra da Lagosta. E dia 20, São Sebastião. Daí para frente a gente ainda não pensou, não, porque dá muito trabalho, galera. Bom, mas então nos vemos novamente no dia 6 de janeiro para o Dia do Fico. Afinal de contas, ano que vem estamos celebrando os 200 anos da independência do Brasil, então vamos pegar mais pesado nessa temática. Todos estejam com a gente, contamos com vocês. Obrigada, Gustavo, novamente. Valeu. Beijo, Lu, beijo para a Gabi Codazzi, que está aí também, mandando um WhatsApp para a gente. Isso aí, viva os guias historiadores, isso mesmo, Maria de Fátima. Obrigada, um beijo grande a todos. Tchau. Beijo.